Galera, hoje nós vai fazer um acampamento aí no fundo de casa, né? Porque não tem lugar pra nós ir. E nós vamos atrás de umas madeiras por aí pela cidade aí. Que hora que é agora? Já são umas 11 meia-noite. 11 meia-noite. Deixa eu pegar o gerafone. 3 pra meia-noite. 3 pra meia-noite, nós estamos aqui. Vamos ver, será que pra cá tem? Nós vai atrás das madeiradas ali. Se tivesse rock nele, derrubava aquela arma ali, ó. Galera, a gente tá andando na cidade e a gente não tá conseguindo achar madeira. Mas adivinha o lugar onde nós tá indo agora, Vaguinho? Volta ali, né? Pode falar? Pode. Fala. Fala. O que eu vou falar? No lugar que nós tá indo. Não. Fala o lugar que nós tá indo. Na Vila Bambu. E o que lá tem? Bambu. Então nós vai caçar bambu. Na Vila Bambu. Essa piada? Cara chato, mano. Vamos pegar gás. Olha o gás. Olha o gás. Não vai tentar fazer o Daily Vlog lá que não deu muito sucesso. Sei lá o nome daquele lá. Daily Vlog. Daily Vlog. Tá, galera, já achamos. Falta mais um pouco ainda. Não achou já um pouco? Eu acho que ele tem mais um pouco, ó. Já tem mais um pouco. Ali embaixo também, ó. Vocês iam comprar marshmallow? Os caçadores de madeira. Que hora que é agora, gente? Deve ser umas meia-noite já? Beleza, peraí. A porta tá aberta ali. Bananeira. Olha ali, passa. Tem um monte de galho Ó, aqui, ó. A madeira é verde, A madeira verde não pega fogo. Aqui, a madeira verde também. Madeira verde. Ali tem um, olha, aqui tem madeira aqui, ó. Ali, olha, umas caixas ali, ó. Nossa, feio mesmo. Amanhã a porta tá aberta, amanhã vai ver. Vamos, galera. Ó, aqui também tem. É uma madeira grossa? Aqui, ó. Você quiser colocar? Não cabe dentro do carro. Partiu? Vamos então. Mas vai levar só isso, só? Passar mais? Vai, tá bom. Galera, conseguimos achar umas madeiras aí no meio do mato. O duro é que as pessoas pensam que a gente tá roubando, né? E parece que os cachorros é uma coisa, né? Cachorro é do cão. Parece que a gente vai armar, a gente não tá fazendo nada de errado. O cachorro... Aí é o duro que quando é ladrão, o cachorro não late. Parece que é só quando é a gente só, o cachorro começa a latir. Nossa aí. Vai pegar de um em um? Pega de um logo. Esse aí não cabe, Isso aqui cabe. Tenta pôr antes daqui dentro, ó. Aí lá nós desmonta ele. Não vai caber. Pode pôr lá, Vaguinho. Grita mais alto. Pega o microfone, né? Ali, ó. Mano, não vai caber aqui, né? Nossa, aqui tem bastante aí. Vamos embora, então que ali já dá pra fazer uma fogueira já. Esse aqui, ó. Esse aí tá. Mas bate aí pra... Dava pra pôr ali, eu encostava assim. Eu acho aí, velho. Ó, aqui a madeira aqui, ó. Ai, que merda. Você tirou um? Rapaz, nós tá numa corrida desesperadora porque a gente tá catando umas madeiras aqui e tem uns cachorros correndo atrás da gente. Acho que quer que a gente vira dono deles. Isso é coisa do cão. É coisa do cão isso aí, coisa do cão. E nós não sabemos se eles estão vindo atrás, então nós tá aqui na pista aqui pra dar uma disfarçada pra ver se, né, ele se perde e não vem atrás da gente.
cara. Depois desse aqui carro atrás, né? Os sonhos de Deus. Ouve só o som. Não desista, não pare de adorar. Entra no outro, né? Levanta teus olhos e vê. Deus está restaurando teus sonhos. Nossa, eu tava pensando nessa música quando chegou na escola. E a tua visão. Recebe a cura. Recebe a cura. Recebe a unção. Unção de ousadia. Unção de conquista. Unção de multiplicação. Recebe a Tá com nem filmar nós. Galera! É isso, galera. Nós comprou já os negócios. Os marshmallows. É. Só que na hora de aconteceu um imprevisto. Na hora de. Nós tinha que estar filmando, velho. Eu tinha que estar filmando. Na hora de nós sair do posto, o meninão jovem, o famoso gordinho, Rapaz, tomou um capote. tomou um capote de costa na escada, Até o povo que tava ali deu risada. deu risada. Rapaz, mas vocês tinham que ter visto, velho. A celular tava na mão dele. Sabe quando só cai de maduro? Ele tava andando assim, ó. Aí ele fez assim na descida da rampa. Pá. Saiu rolando que nem uma bola. Rapaz, isso é escorregador, velho. Nossa. Eita. Só aí que faz essas coisas. Só em plena meia-noite e 32 agora. O cara me dá uma E o dessa. cara me dá uma dessas de cair no chão. Ah, Jesus tá amado. com som, só pode. Tá louco? É, eu não sei, só pode mesmo. É. Fala, galera. Só pra vocês como que faz o marshmallow aqui na fogueira. É assim, ó. Aí você escutou ele pegar fogo. Apaga. Delícia. Que hora que é agora? Só de 1 hora. 1h da manhã. Mostra a barraquinha por aí. Partiu. Ah, não, vai dormir, gente. É a luz das estrelas. Luar. Luar. Mas já tá se preparando. Cadê as outras varetas? Tá aí, ó. Então, galera, eu não sei se tá quase tudo programado e seguimos achar madeira no meio da rua. Foi um sufoco que nós passou. Fora o tombo do gordinho que caiu. Vocês tinham que ter visto. Vocês tinham que ter visto, isso aqui não deu pra gravar. E então Bom, galera, esse foi mais um vídeo e agora a gente vai encerrar aqui de dentro da barraca. Vou mostrar aqui dentro da barraca aqui. E agora a gente vai encerrar daqui da barraca. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreva no canal, deixe seu like, comente o que você achou. O Elias vai falar um pouquinho aqui, Elias, fala aí. nós estamos juntos, espero que vocês tenham gostado. Agora o Pedro vai falar o que ele acha. Fala pra assistir o último vídeo, que vai estar o link na descrição. Vai estar o link do último vídeo nosso. E não é querendo esquecer, nós fez uns vídeos, mas tá na edição do vídeo. E quando lançar, vai ser sucesso, hein, gente? Conto com os seus compartilhamentos e com os seus likes aí, hein? Beleza? Então agora o Pedro vai falar mais aí. As redes sociais, o Pedro vai falar. Fazendo boca dele, fazendo boca dele. Olha que coisinha linda. Bom, galera. Olha, que mouse, hein? Bom, então é isso. No link, calma aí, na descrição desse vídeo vai estar o link do último vídeo, vai estar o link de todas as nossas redes sociais, Facebook, Instagram, e também vai estar o link
5 canais que estão iniciando agora como a gente. Vai lá, se inscreva no canal deles. E é isso, um beijo, um abraço. Vai, Elise. Tchau, tchau, beijão.